Rapaz. Ei! Ah, não, não, não. Ah! Rapaz, se eu fizer isso com a cara, eu tomo um tapa. O áudio parou do nada, não. Não, não foi do nada. Foi do nada. O saldo de nota foi excedido. Fala, meu povo, só ouro, como que vocês estão? Hoje nós... Oh, a gente fez reagindo ao Pix, uma galera, que eu gostei muito. Segui. E aí, recomendou agora. Só que agora tem mais gente, viu? Tem mais gente na banda. Que foi o Gabriel. E aí, o seguinte. E o nome é Peruche Adoração. Assim... Eu não sei o que que significa peruche, mas é um nome diferente, é um nome estranho, mas tá doido, né? E nós vamos ver eles tocando Fidelidade, por quê? Porque Fidelidade, sem Gospel Shop, duvido. Quer apostar quanto que vai ter pelo menos uns 5 Gospel Shop aí? Sim. Ó, tomando um cafezinho aqui já pra, tá ligado? Ó, vamos ver no começo. Ah! Que eu falei? O que que eu falei? Vai ter Gospel Shop brabo. Ah. Eita, fé! Ei! Eita, fé! Que aconteceu? Oh, essa igreja é onde, velho? Rapaz, os cabas não tem dó de nota não, viu? E eu acho que esse tecladista aqui agora era o que tava tocando baixo na outra música que a gente fez do Reagindo aos Pix. Os homens são bons, viu? Só que eles gostam de botar umas notas esmirem lá, né? Gosta de esmirem lá o hino, mano. Ó, chamou alguém. O que que rolou? Oxe. Rolou uma treta aí, hein? Bicho não tem dó não de gastar nota não, mano. Ei! Ei! Sim! E o homem ali atrás tá ali só de butuca mesmo. Colocou o prato. O que tá acontecendo, mano? Ó. Rapaz. Ei! Ah, não, não, não. Ah! Rapaz, se eu fizer isso com a cara, eu tomo um tapa. Ah, não. É, não, varão. O áudio parou do nada, não. Não, não foi do nada. Foi do nada. O saldo de nota foi excedido, pô. O saldo de nota nunca foi o áudio que parou. Olha aqui. Não, vamos repetir isso aqui. Pra vocês entenderem que não foi do nada. Ó, ó. O áudio parou do nada. Ah, ah. Ó. Ó o do nada aí, ó. Ó. Ah. Agora. Ei! Ei! Do nada o quê? Acabou o saldo, mano. Tem que botar crédito de novo. E ele volta o áudio ou é só fica só a imagem? Aí, ó. Recarregou ali na tinta. Rapaz, o homem tá aqui. Tem alguma coisa acontecendo que eu não entendi ainda do fone, alguma coisa assim. O guitarrista largou a guitarra pra arrumar, moço. Ah. Ih! Mano, o moleque, ele tem uma linguagem bonita. As frases é bonito. Tudo bem assim, bem colocado, bem legal. Eu acho bastante, é bastante.
mas é bonita as frases. Quando a banda tava menor, o cabra tava menos frase, hein? Ei! Rapaz, o outro tá aqui. Mano, o arranjo bonito. Tem algumas. É o Bioint. Gosto, mano. Brasil, versão Brasil Bioint. Rapaz, o cabo tá aqui, paga sapo pra todo mundo. Calma, moça, acalma teu coração. Ele olha pra mim e fala: não, fone, não, prato, não, cantor, não. O guitarrista até parou aqui, ó. O guitarrista até desistiu, falou: não, vou desistir. Ei! Eita, fé! Mano, é gringaço, assim. As frases do bicho é gringaça, pô. Gringaça, assim, o jeito de tocar. Doideira, mano. Doideira. Ah, o Guita voltou. Agora eu tô em paz. Mano do céu. Presença. Que rolou ali? Tem alguma coisa que vai... Ei! Não. Ah, ainda bem. Mano, tá doido. Caiu a placa de áudio ali, mano. Dói no coração, viu? Ó. Ainda teve o último sapo aqui, ó. O último sapo aqui, ó. Fecha o close. Fecha o close, edição. No último sapo. Ó. Barão, te acalma. Creia em Deus. Vamos ver mais um aqui com muito louvor. Mesmo dia. Eu acho que agora o varão já tá mais calmo, ó. Nossa. Bonito. Os arranjos parecem na banda do Fred Harmond, mano. Eu que tô acostumado só com o Worship, estou impressionado. E o Guita tá até agora, o bicho tá aqui, ó, bolado, mano. Não, pelo amor de Deus. Aí, ó. Tá voltando. Opa, o tripé tá andando aí, hein. Yeah.
Mano, eu queria só um pouquinho mais de baixo aqui nessa mix assim, ó. Eita ferro! Opa, aí ó, cada um foi um, hein? Quando ele fica em silêncio, é porque ele está trabalhando. Eita, fé! Robert Glasper. Aqui é só pra quem sabe a referência, hein? Não esqueça. Ó, combinou alguma coisa. Quando o homem olha sem pagar sapo, pode saber que vai vir coisa aí, viu? Ó. Ah, ó. Ih, essa é aí, ó. Esse acorde aí vem, ó, ih, bonito, mano, ó. Gente, e foi, esse foi o Peruche Louvor. É isso, os moleques são brabos. Mas eu vou falar errado, a galera pode até me cancelar por causa, pelo que eu vou falar. O moleque toca demais, mas eu acho, Lucas Gonçalves, Groove Online, pra quem conhece do canal. Só que eu acho que tem muita cereja nesse bolo. Quem entendeu, entendeu. Quem não entendeu, não entendeu.